Oi, meu nome é Kaique e eu sou estudante do curso Bacharelado Interdisciplinar em Energia e Sustentabilidade da UFRB. Eu estudo mais especificamente no CETENS, o nosso Centro de Ciência e Tecnologia em Energia e Sustentabilidade, e fica localizado na cidade de Feira de Santana, na Bahia. Nesse ano de 2021, eu fui bolsista na modalidade PBEX, sob a orientação do professor Luiz Henrique Silva. Nós desenvolvemos, com a participação também de outros discentes, um projeto de extensão sobre o qual eu trago esse resumo hoje para vocês, intitulado Diálogos sobre Energias Renováveis, Extensão Universitária e Difusão do Conhecimento. Bom, para dar início, o ensino de engenharia é um processo dinâmico. Possui várias vertentes, e diante de circunstâncias adversas, como a que enfrentamos atualmente, por exemplo, frente a uma pandemia, torna-se necessário adaptar, transformar e, por vezes, até mesmo criar novos métodos, a fim de dar continuidade a processos como de ensino e aprendizagem. Ainda nesse contexto de ensino, temos que eventos científicos são importantes veículos na comunicação do conhecimento. É nessa perspectiva que nasce o projeto de extensão Diálogos sobre Energias Renováveis, um evento científico integralmente online e 100% gratuito, que visa entregar à comunidade, tanto acadêmica quanto externa à universidade, conhecimento e informação sobre as mais diversas tecnologias e assuntos relacionados ao universo das energias renováveis. Para o desenvolvimento desse projeto, a comissão organizadora se reuniu no mês de julho, composta por professores e estudantes, e discutiu quais seriam os temas, os assuntos mais relevantes para serem discutidos dentro do evento. Em seguida, foi desenvolvido um cronograma, uma programação inicial, e a partir de então, a comissão foi em busca de profissionais, professores, pesquisadores, especialistas nos assuntos relacionados, para convidá-los a palestrar um pouco no nosso evento e compartilhar esse conhecimento. O evento é composto basicamente por três tipos de atividades, sendo palestras, minicursos e mesas redondas. E a programação se estende de agosto a dezembro de 2021. Portanto, na data de gravação desse vídeo, o nosso projeto ainda está em andamento. Para inscrição dos participantes, foi utilizado o módulo de extensão do Sistema Integrado de Gestão de Atividades Acadêmicas, o nosso conhecido SIGA-A, e para acompanhamento dessas atividades, nós utilizamos a plataforma do YouTube, que é de livre acesso e fácil manuseio. Contudo, para a transmissão das lives, para a coleta da imagem e envio para o YouTube, foi utilizada a ferramenta denominada StreamYard. Ao longo das atividades desenvolvidas desde o início do projeto até o momento atual, podemos perceber o impacto que um evento científico tem na comunidade participante. Nós podemos também perceber a amplitude, o nível de alcance que a internet nos possibilita por meio de suas ferramentas, uma vez que alcançamos várias regiões do Brasil. Após acompanhar a live, nos momentos finais da transmissão, os participantes podem interagir com o palestrante, enviando suas perguntas e tendo-as respondidas ao vivo. Em seguida, finalizado esse momento ao vivo, nós temos um grupo do WhatsApp no qual os inscritos no evento podem dialogar entre si e aprender uns com os outros. Ao final de cada live, encaminhamos também uma pesquisa de satisfação a fim de avaliar o desempenho da temática dentro do evento. O nosso evento ainda está em andamento e encerrará no mês de dezembro, tendo como produto final um artigo de extensão visando contribuir para a comunidade acadêmica, assim como também para a comunidade externa que tiver interesse, com conteúdo sobre como desenvolver um evento online, tanto quanto como divulgar, esse universo das energias renováveis. Portanto, se você ainda não acompanhou nenhuma de nossas lives, estendo aqui o nosso convite e nos vemos no Diálogo sobre Energias Renováveis. Obrigado.